Olá, amigos da Revista Jacaraípe. Gente, tá acontecendo um arraiá de ofertas aqui no Posto Trivela. Vem comigo conferir tudo de maneiro. São muitos sorteios, promoções. Chega mais. Gente, tá tendo degustação aqui de pão de queijo. O pessoal da Wizard fazendo sorteio aqui, curso de inglês, com muitos brindes, explicando como que a pessoa faz para estudar lá. Olha só também aqui a pescaria, cheio de brindes. Olha só, o que você ganhou, hein, meu jovem? Caramba, ganhou uma sombrinha de praia. Parabéns. Olha só, gente, vem para cá também que tem muitos brindes, ó. Fone de headphone, muito legal. Ó, cestinhas da Itaipava. Enfim, todo mundo aqui aproveitando a oportunidade para cadastrar o seu Abastece aí e a loja de conveniência IMPM cheia de promoções. Não vou perder a oportunidade de dizer para vocês, gente, que hoje nós temos a gasolina mais barata da região e é a gasolina original Ipiranga. Olha só aqui, gasolina original R$ 4,19,9. Mas se você tiver o aplicativo Abastece aí, você pode pagar até R$ 3,98. Pode pagar até abaixo de R$ 4,00. A DT Clean 4,59,9 por 4,36,9 e o etanol 3,49 por 3,32,4, né? Isso aí depende na hora aqui do Abastece aí. Pode chegar até nesse valor. Ponte de Jacaraí, estamos esperando você. Com muitas promoções também no Jet Oil. Se você quiser trocar o óleo do seu carro, trocar a palheta, muitos itens em promoção. E as meninas estão aqui para atender você com todo carinho. Um forte abraço. Tchau, tchau. Ipiranga, lugar completo, só lá. Localizado na Ponte de Jacaraípe, você encontra o Posto Trivela Ipiranga, o mais completo da região, lotado de promoções e diversidades para vocês, é claro, com gasolina original, com DNA Ipiranga. Este eu recomendo. Siga agora nas redes sociais e participe de todas as promoções para você ficar ligadinho e economizar.